Fala aí, pessoal, beleza? Então, eu tô trazendo mais um vídeo aqui para vocês e dessa vez eu vou estar fazendo um teste, eu vou estar mostrando o desempenho do jogo God of War: Chains of Olympus do PSP no emulador PPSSPP no meu Moto G 3, Moto G terceira geração. Antes de começar, eu devo avisar que não espere que vá rodar liso por uma série de fatores. A primeira de tudo, meu aparelho só tem 1 GB de memória RAM. Então já vem o maior problema aí, certo? Segundo, eu vou estar gravando a tela do celular, então isso vai reduzir o desempenho, né? E terceiro, eu tô com controle Bluetooth aqui, então talvez dê uma diminuída no desempenho também. Só mais uma coisa que eu ia avisar é, caso vocês ouçam alguma coisa no fundo, ignorem, tá, pessoal? É que o microfone desse celular aqui, eu não sei como é que funciona, mas ele vai bem longe, então dá pra ouvir qualquer som no fundo. Então, se vocês ouvirem algum outro som, ignorem. Sem mais delongas, antes de começar, eu gostaria de pedir pra vocês se inscreverem no canal, já é, deixe seu like aí, curte, compartilhe o vídeo, comenta, dá aquela força já. É bom que sempre tá me ajudando a crescer. Eu trago vídeos aleatórios, mas sempre procuro ajudar os outros. Já perdi tempo demais, então vamos nessa? Eu tenho. Só pra avisar, antes que alguém venha começar o vídeo e tal, antes de eu começar, se você acha que o God of War vai estar rodando mal, nem queira ver o Prince of Persia, cara. Com essa configuração que eu tenho aqui. Vamos lá. Vocês viram aí onde eu tô? Eu acabei de matar um dos primeiros chefes do jogo. E vamos à minha configuração. Vocês já viram que não tá rodando muito legal, né? Mas vamos lá. API gráfica, renderização. Caso você queira rodar no seu Moto G terceira geração, no seu aparelho de 1 GB de RAM, testem essa configuração, entendeu? Deixem sempre renderização com buff. Desmarquem essa primeira opção ali. Simular efeitos. Pulo de quadros, deixem 8. Velocidade alternativa. Eu deixei 1000, cara, mas eu acho que tanto faz. Eu não tenho certeza. Vai do seu aparelho. Shader de pós-processamento, nenhum. Modo imersivo eu sempre deixo. Eu odeio aquela barra lateral. Não suporto isso. Resolução de renderização. Vocês podem colocar 2x ou 1x. Isso aí vai da potência do aparelho de vocês. Mas é melhor deixar como X se você tiver um aparelho mais simples, com 1 GB, 2 GB de RAM. Deixa um X e embaixo eu deixei 2X. Aqui vocês saem habilitando tudo. Vão olhando aí e vão fazendo igual, entendeu? Se vocês quiserem testar no aparelho de vocês. Qualidade das curvas eu deixei baixa. Tecelagem desativei. Nível de escala. Botei desabilitado. Tipo de escala. XBRC. Deposterizar, eu não botei nada. Filtro, vem com 16x, vocês podem deixar. Eu coloquei 4x. Filtro de textura, filtro de escala, linear, linear. Vou botando tudo no mínimo, entendeu? Se vocês tiverem um aparelho um pouco mais recente, atualizado, melhor, mais potente, vão vendo as opções e vão alterando algumas delas, entendeu?
vai colocando em 16x, 8x, não precisa botar linear. Aí vocês vão vendo. Eu não gosto de mostrar o FPS, então... áudio, eu não mexi em nada, entre aspas. Tem o volume aqui, como vocês podem ver. Não, isso aqui não. Latência de áudio, deixei média. Deixa eu ver aqui, controles. Não mexi em nada, rede, ferramentas. Sistema. Memória rápida instável, marcado. Método IO hospedeiro. Vocês podem ver ali. Sincronizar com relógio real, eu marquei. Aqui tem duas opções para mexer também. Eu coloquei números aleatórios, tá? Só para avisar. Você não precisa botar essas duas opções aqui, tá? 1.831. Vocês coloquem o número que vocês acharem melhor aí, que vai rodar melhor. Rotação de tela, backup, não mexi em mais nada. Vamos voltar pro jogo. Cara, na moral, deprimente. Cara, na moral, o que que foi isso? Se colocar pular e face buff, fica a tela toda escura, não sei por que é o certo. Pulo de quadros, deixei 8. Mas aí, pessoal, acho que era só isso que eu ia mostrar pra vocês mesmos. Eu vou até voltar aqui pro menu do emulador. Deixa eu tentar jogar mais um pouquinho. Esperança é a última aqui. Eu me empolguei um pouco, vou voltar aqui pro menu principal. E pessoal, como vocês puderem aí, foi deprimente. Eu não sei se tem uma configuração melhor, entendeu? Pro emulador, pra esse jogo. Se vocês souberem aí, souberem me dizer. Tinha como até reduzir o gráfico pra... deixa eu ver, não. 1x seria a única opção pros dois. 1x e 1x. Mas então, pessoal, se vocês souberem aí de alguma configuração melhor, se possível, souberem qualquer dicas aí, podem citar nos comentários, vão estar me ajudando e ajudando várias pessoas, entendeu?
que tem essa dúvida quanto a emular principalmente esse jogo, mas outros. Eu acho que eu nem testar o Prince of Persia Revelations, porque, cara, é deprimente. Acho que eu posso abrir pelo menos o menu, só pra vocês terem ideia, entendeu? Do Prince of Persia Revelations. Vou abrir só o menu. Esse jogo também me chama muito a atenção. Eu gosto dele pra caramba no PS2. Cadê? Vocês podem ver aí. Vocês podem ver aí que tá mal, né? Tá feio pra caramba. Eu não sei como é que é o jogo no próprio PSP, mas tá bem feinho e bem lento. Vamos ver se vai travar ou não, como é que vai ser. A tela apaga, não sei, deve ser alguma configuração. Mano, olha essa velocidade, olha esses gráficos, tá uma porcaria. Tu joga, tu não sabe se a ausência de detalhes é das limitações do PSP, dos jogos, ou se é do próprio emulador, se é do... Não é aparelho também, óbvio. Mas então... Thank you.
essa cena. Então, pessoal, foi mal aí. Eu acabei fazendo um vídeo muito extenso, mas foi por uma boa causa, né? Foi para mostrar o desempenho com esses dois jogos, com essa configuração no Moto G terceira geração. Não, esse aqui não. É isso, espero que tenham gostado do vídeo de qualquer jeito, deixem seu like aí, já se inscreva, curte, comenta, compartilha, aquela coisa toda, sempre bom avisar no começo e no final do vídeo. Vou indo nessa, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo e espero que eu sempre possa estar trazendo mais vídeos úteis para vocês. Vou indo nessa, pessoal, valeu, fui, até a próxima.